Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Na nossa aula de hoje, iremos conhecer a família silábica da letra V e algumas palavrinhas com essa família silábica. Mas antes, vocês precisam conhecer o som da letra V. O som da letra V é parecido com o som do ventilador virando de um lado para o outro. Vamos fazer o som da letra V? Agora com as vogais. A, vá. É, vé. I, vi. O, vó. U, vu. Vão. Ou a gente também pode ler assim: V-A, vá. V-E, vé. V-I, vi. V-O, vó. V-U, vu. V-ão, vão. Vamos conhecer algumas palavras com essa família silábica? Vá de vaca e de vacina. Vé de vela e de vestido. Vi de 20 e de viola. Vó de vovó e de vogal. Vu de vulcão e de vulto. Vão de pavão e de trovão. Se você gostou desse vídeo, já vai deixando o like. Se esse vídeo lhe ajudou, se inscreve no canal e ativa todas as notificações, que é para quando eu gravar vídeos novos, o YouTube te avisar. Até a próxima aula. Tchau!